Marina, do you take Ben Whitman to be your lawfully wedded husband? Surpresa! Ah, espertinha. Adeus, vida de solteira. Não é uma excursão de colégio. Tá, mas também não é a festa da calcinha. Eu prometo que vai ser incrível. É o paraíso dos solteiros. Beleza, só que a gente não é solteira. O que foi que aconteceu? Você trouxe elas aqui e a culpa é sua. Não é o que você acha. Eu tenho um filho. Não posso ir pra prisão. Nunca vamos falar nada.